15 anos de espera, o América de volta à elite do futebol pernambucano para ser o adversário do Sport na estreia. E o América com pensamentos ao mesmo tempo modestos e grandiosos. A primeira meta do América é não cair. É o América permanecer, porque o América em 2014... vai fazer 100 anos, é um clube centenário, então o primeiro objetivo do América é se manter. Então nós temos aí, que foi criado no ano de 2010, quem é o campeão do interior, são do quinto ao oitavo, então é outro objetivo a ser alcançado, como também, não vai fugir aquilo que também nós queremos, que é chegar entre os quatro. Estamos precisando, né, ainda de mais uns três jogadores para compor aquilo que nós pensamos em 28 jogadores, porque nós sabemos que vai ser um campeonato, eu acredito, dos 10 últimos anos aí, um dos melhores campeonatos, né? Por tudo, né? Pelo esporte aí, buscando o Hexa, né? O Náutico, né? Que o Náutico vive desse Hexa, o Salgueiro, a seleção do Salgueiro, o Santa Cruz por ser um time grande, o Central fazendo boas contratações com o comando do Maurício, o Ipiranga, né? Com Adelmo, então nós temos que preparar também, fazer um trabalho bom aqui, um grupo bom para que nós possamos disputar com essas equipes, né, de igual para igual, para que nós possamos conseguir nossos objetivos. Vai ser aí um duelo de campeões. Tudo bem?